Oi, Alfadinho, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, pessoal, eu estou aqui no Marretão. E hoje eu estou aqui junto com o Davi. Oi, tudo bom? Olá, eu. E junto com a MC Dilma. Oi, oi, gostosos. E junto com o Jean Coffe. Oi, gente. Mas não pode falar isso, não. E junto com a Kika. Olá! E hoje nós estamos aqui no Freda Facility para jogar e ver quem vai ser o marretão. Então bora lá para a primeira partida. Começou. Quem que é? Eu não sabia essa menina. É a Kika. É a Kika? Ah, não. Mentira que é a Kika. É a Kika. Tá, me pega porque eu sou mole. Que? Ai, eu sou muito mal comigo. Que? Kika. Kika, um avizinho. Kika, não me pega porque eu sou linda. Não, aí os boys têm que me ver. Oi, fofinha. Tudo bom? Não, eu não sou fofinho. Fofinho é meu filho. Você é Dilma, gente. É eu sou a MC Dilma. Tá bom. MC Dilma novamente. Tudo bom. Adorei. Aqui é uma pessoa. MC Dilma novamente. Vem cá, negócio aqui. Eu não quero. Vem cá. Você vai ficar. Meu Deus. Cadê vocês? Quer ver a Kika me pegar primeiro? Por quê? Porque ela me ama. Quem errou? Fofinho! Não, fui eu, gente, mas o fofinho que morreu. É MC Dilma, licença! Ai, não é, não. Dilma. MC Dilma novamente. Aê, Hakemon, bora lá. Gente, sai, o fofinho Kika! Morre, não segue ele. Olha como é que eu vou assistir. Vamos Natasha, lá. Vem com eu te dou uma comidinha, vem pombo. Cadê eu hackei um, gente, eu hackei um. Gente, ele é um bichinho, ela é a MC Dilma, tem um bichinho de estimação, pombo. Ele chama Juriscreuda. Juriscreuda, adorei. Juriscreuda. Amei. Oi, meu filho, oi, filho Juriscreuda. Gente, que isso? Nossa, melhor nome, tudo bom? Não, esse tudo ai, bom. Gente, eu tô hackeando um, Ah, ai, então meu Deus. Só falta mais um pra gente. Eu tô hackeando mais um, meninas! Vamos, Kika! Meninas! Meu Deus! Meu Deus! Ela pegou a Nath! Ai, meu Deus! Ela pegou a Nath! Ela pegou a Nath pombo! É, pegou, né? Pegou a Nath pombo! Nossa, Kika, por que você fez isso? Pegou a Nath pombo! Não! Ela aqui só olha a morte da Natasha, né? Olha só. Hackeei! Nossa, hackeei não. Acabou? Vai, gente. É misericórdia. Gente, mas salva a Natasha. Gente, vamos lá escapar. Nossa, todo mundo já escapou. Só falta eu, senhor. Natasha, pera, eu vou te ajudar. Natasha, vai. Foi isso? E, gente, a pomba ganhou. A pomba travada ganhou. Tá. Gente, essa partida foi muito fácil. Foi mesmo. É. Vamos mais uma. Mas, gente, uma. Pessoas do vídeo, tudo bom? É a Marretão que foi eu. MC Dilma vai ganhar porque ela é muito pró. Ah, bom. Gente, bora lá pra próxima. Aí chega e ela não é pró. Não. Gente, começou. Quem que é? Não. É o Davi não, de novo. É o Davi. Ah, não. Eu já tô eu nunca gente, sabia. Eu quero ser Marretão. Talvez um dia... Eu não gosto de ser Marretão. Eu nasci de um lado do computador. Eu nasci num computador, gente, mas não tô conseguindo hackear. Tô jogando Roblox. Roblox dentro do Roblox. Vou hackear no canal, gente. Tudo bom? Eu sou hacker, né? Vocês ouviram tu não é hacker, que eu sou hacker? Eu sou hacker, ó. Você é hacker. Eu hackei. Tudo bom? Eu hackei, meninas. Ai, meu Deus. Nós somos prós. Não, eu não sou pró, eu sou ruim de hackear, hein? O Davi, ele é já bom tô saindo maratão, daqui. Tô xispando hackear outro computador. Não, gente, o fofinho não para quieto um minuto, socorro. Ninguém foi pega, ok. Meu Deus. Eu não vou salvar. Gente, não salva. Aê, bora. Não, Kika. Vai. Aqui. Não, Kika. Vai. Okay. Ai, meu Deus. Alguém salva a Kika, que eu tô hackeando. Ah, não, não queria falar, não. Vai lá, Jean Coffe, enquanto eu vou em outro. Me salva, tá. Vai! Meu Deus! Nossa, eu peguei a Dilma, não valeu! Ih, meu Deus! Vem, que eu tenho. Que grito foi esse? Pelo
Não, ele pegou a MC Dilma, linda! Vem salvar! Hoje a Kof conseguiu coisar a Kika. Hackear a Kika. Nossa, eu hackei. Coitado, tá? Ajuda a MC Dilma! Ai, meu Deus. Vai, pombo! Vai, pombo! Gente, vem me ajudar! Calma, respira, respira. Ô, Davi, nossa, vai, pombo! Ai, misericórdia. Que isso? Oi, Davi! Tudo bom? Tudo não, eu fui bom. Pega, gente. Eu vou perder. Gente, alguém salva ele, que eu fui pega. E salva eu também. Obrigado. Gente! Ai, gente, ai, meu Deus, ai, meu Deus. É a vida gente, nossa. Gente, eu vou morrer, gente. Eu vou morrer. Calma, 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 calma. Tchau, gente, eu vou morrer. Tchau, gente. Que vida cruel. Que coffee, por favor. O fofinho acho que vai. Ai, gente! Coitado, vocês salvaram eu primeiro. Tem que salvar ele. Não, a Kika deveria ter ido salvar o fofinho. Nossa, gente, dele. Parabéns. Não. Eu tava aqui. Olha, tudo bom, que é isso, né? Nossa, gente, vocês tinham que salvar antes. Agora a Kika e eu vou. Nossa, tô muito triste. Ai. Socorro! O pombo tá ali, tipo assim, oito meninas, tudo bom? Falta tipo assim, o pombo tá tudo beleza. Deixa a Kika morrer, porque ela não me salvou. Ah, não. Kika, eu tô muito longe. Pega! Não vai dar tempo. Pega! Pega a Kika, Davi! Alguém salvou. Deixa eu fechar a porta pra ela não escapar. Meu Deus, gente. Que isso? Eu matei ela? Vamos lá, falta dois PC. Aê, pegou a Kika. Não. Agora pega o Jean. Fofinho, o que é não, isso? Não, Jean, para de salvar ela. É pega a Kika. Não. Pega a Kika, tira a Kika. Cuidado, olha na porta, Davi. Fica aí olhando. Gente, eu tenho certeza que a gente não vai ganhar. Mas eu tenho certeza que a gente vai. É porque eu tô ajudando. Ajudando oi, gente, muito. Tudo bom? Tem ninguém aqui. Ajudando não. Tá em salvar o Jean. Ai, meu Deus. Tem ninguém. Ai, imagina. Ai, eu errei ainda pra ajudar. Kika, eu tô muito ai, longe. Natasha. Ai, meu ai, Deus. Ai, gente, me ajuda. Vai, Kika, morre! Morre logo! Gente, que isso? É? Não, quem morreu? Não, Kika! Jankoff, só tem as duas. Não. Ai, meu gente, Deus, se lascamos, Nath, se lascamos. Ai, meu Deus. Lascamos e muito. Não, ele tá atrás de mim, não vale. Eu pego, mas não pega. Ai, meu Deus amado. Ai, ele tá atrás de você e você vem pra cá. Menina! Não tem ninguém aqui. Corre. Sim. Pera, gente. Não. Pegou o Jankoff. Natasha, cuidado, menina. Tô vendo tudo. Ai, senhor. Polvo. Eu chamei a Natasha de polvo. Polvo, vai lá, polvo. Polvo. Nossa, tem um computador e tem nós dois. Ai, acho que já era. Vai, gente. Vai lá, vai, pomba. Jankoff foi capturado. Vai, pomba. Nossa, pomba, tem nem salvo. Que isso? Não, eu peguei. Meu Deus. Menina. Sai, Davi. Ai, sai, Davi, sai. Raposo, não nos pegue. Cuidado, Davi. Que isso? Socorro. Que isso? Não, mentira. Achei o último. Acendeiro, querido. Ai, Natasha, eu hackei aí, se eu morri. Vai, Natasha! Tá bom, vai, só vai sobrar só eu. Eu sou uma Natasha! Vai, pomba! Salva todo mundo! Ah, vai, Natasha, salva, não, Natasha! Eu vou morrer se eu for salvar. Eu já tentei uma vez. Não, vai, salva Natasha! Eu hackei o computador. Tá, beleza. Vai, Natasha! Ai, gente, muita pressão, vocês botam. Gente, a gente tá ansiosos. Ai, meu Deus, meu coração está a mil. O meu coração de pombo. Vai, Tanasha. Vai, Tuco. Vai, Tuco. Tuco, Tasha. Tuco, Tasha. Que isso, Natasha? Natasha do céu. Vai, Natasha. Que isso? Vai, pombo. Do pão, pombo. Vai, pombo. Ai, meu Deus. Natasha. Natasha, por que você foi por aí, ô menina? Gente, ainda dá tempo. Não dá tempo. Não consegue. Vai, me prende logo. Vai logo, Davi. E eu morri. Ah. Pombo congelado. Pombo Avatar. Tudo bom. E, gente, Avatar. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o seu like e se inscreva no canal. Tudo bom. O canal de todo mundo vai ter na descrição. É isso, um beijo a todos e fui. Tchau.
Anata, Tai, Ladibi, Dabi, Babadit.